Falou, pô, me põe nos eventos. Você, você faz bastante evento, é, Eu faço muito evento e muita gente. Eu coloco muitos jogador, jogadores em eventos também, né? Legal. E eu faço muito. Eu tô fazendo a melhor resenha do mundo que é eu vampeta e o Amaral. A gente é um, um stand-up comedy. Que a gente é. fala resenha de vestiário, é, resenha do, do que é de história do futebol, né? E aí tem uma banda que a gente canta e relembra as músicas dos anos 90, aquelas Nossa, músicas que embalaram que a gente na, na concentração, que inspiraram a gente assim para poder entrar em campo, essas coisas todas, né? E a gente fez agora o Teatro Corinthians, esgotamos, né? O Teatro Corinthians dois dias e a gente vai fazer o Bibi Ferreira também. Que legal, e a gente tá rodando o Brasil inteiro. Fizemos Curitiba, fizemos. É legal pra caramba, a melhor resenha do mundo. Cara, mas olha que... Ó, eu, quando eu, eu olho para você, eu vejo como você é realizado no mundo da bola. Sabe por quê? <laughs> Porque você parou de jogar, você fez amigos. E esses amigos que você traz por meio do esporte, você traz para a vida. É. E você monetiza com eles. É, vocês é. ganham dinheiro juntos, fazendo o que vocês amam, Não. se divertindo, estando juntos. Cara. Meu, e, é, e é tão legal quando a gente tá junto, velho. É muito legal mesmo, porque a gente. Tipo assim. Pô. O é, um exemplo aí, o vampito o Amaral, quem é que eu, que eu posso colocar aí? O, o, o Marcelinho, o Ricardinho, nós amamos também. É um cara que tá. Sempre com a gente, Diney, o Gilmar Fubá, que tava com a gente muito, sabe? Tem um cara que não é muito conhecido, assim, mas que é do meio da gente, o Marco Aurélio, que jogou no São Paulo, lateral direito. Uhum. É um cara super querido, assim, por, por todos nós, Luizão. Ah, o Luizão é maravilhoso. É um cara, liga pro sapo, sapo. Pro sapo. Eu tô obrigado com ele. Não vou ligar pra ele. não <laughs> Você tá brigando. Obrigado, tá? é. Nós brigamos. Estamos, Por... estamos com relações cortadas. Por quê? Não, mas depois a gente se acerta. Ele já falou que depois a gente se acerta. É tudo no tempo da gente. É. Então, assim, <laughs> Mas é amigo que briga. E briga, amigo é, mesmo? É, a gente briga com o irmão, briga com o amigo. Não, não foi briga, a gente ali se desentende... a gente se desentendeu, né? Mas não é nada demais. Não é nada demais. É nada, demais. É nada demais. Não foi, né? não teve ofensa, não teve nada. Nada. Foi só. É como é que fala é, opinião né contrária um do outro a gente faz sabe. tempo não tem mais ou menos uns dois três meses mas eu amo o Luizão né claro o Luizão não tá vou ficar buscar, brigado né? com o Luizão de jeito nenhum não. eu amo o Luizão aqui... a gente a gente, você sabe o que é a história minha com o Luizão né a gente começou no Guarani junto mesmo quarto <laughs> né eu e o Luizão depois jogamos no Corinthians juntos depois seleção brasileira juntos então a gente tem uma trajetória assim de conhecer a família toda sabe dividir a quarto dividir a roupa dividir alimentação dividir tudo então é... tá mas obrigado por causa de política não né não não foi política não foi divergência de opinião Ipia. e aí ele tava comendo água entendi aí ele comendo água ele alterou a voz e tudo não sei o que aí eu pensava, ah deixa esse cara palavra catabeu que não sei o que lá entendi Entendi. Eu ia até falar pra gente ligar pra ele pra fazer as paz aqui ao vivo no podcast, que é bom, né? que <laughs> E <laughs> porque eu tenho o telefone do sapo. Deixa eu ver o telefone do sapo. Se eu tenho o telefone do sapo aqui, deixa eu ver. Eu, vamos ver. Eu vou ligar pra ele. Vai que liga ele atende. Pra ele, liga pra ele, Vai liga pra ele. Vai que ele atende, né? Agora <laughs> sou eu. Liga pra ele, liga pra ele. <laughs> ah, mas. Ué, a gente Não, tá fazendo eu passo um negócio. Pra você, de... pô. Não é? Eu posso. É, casa de família com irmã. <laughs> Casos de família. Você tem? Com... Tem. Aqui, ó. Vamos ver. Fala, amor, beleza? Fala, sapo. Como é que você tá, meu irmão? Tô bem, graças a Deus, tranquilo, cara. Pô, cara, eu tô com saudade de você e eu tô te ligando por uma ocasião especial, cara. Ó, oh, que foi, cara? É. Pô, eu tô falando de você com a pessoa que você gosta, que você respeita. Nós estamos gravando um, um podcast, que aliás a gente já gravou junto online, lembra na pandemia? Sim, sim, sim. Sim. Falei de você para essa pessoa, é uma pessoa que tem um coração enorme e a gente tá aproveitando e ligando para pessoas incríveis. Já ligamos pro Rivaldo, já ligamos pro, pro Paulo Nunes. E ele falou para mim que ele, pô, ele tava falando do carinho que ele tem por ti, né? Começaram junto no Guarani e tal. Eu falei, vamos ligar para ele? Ele falou assim, rapaz, eu tô brigado com ele faz uns dois, três meses. Eu falei assim, obrigado? Mas vocês são é amigos? Um amigo falei assim, não. Amigo também briga, Ivan. É divergência de opinião. Mas ele é um cara que eu, pô, como é que eu vou ficar brigado com o Luizão na minha vida? A gente começou junto, a gente teve no Corinthians junto, a gente teve na seleção junto. Você já sabe quem é, né? Tá maluco, tô obrigado. Nada foi uma discussão que é normal. Porra, amo Edilson, tá louco. Ele tá aqui agora do meu lado. É exatamente isso, cara. Ele falou assim: Eu amo o Nossa, Luizão. É, tá isso é uma discussão que é que discute entre família. nem gente vai discutir entre irmão, de amigo, tá louco. Não tenho nada contra, pô. Amo ele de paixão, cara. É mesma coisa a ele, cara. Eu te amo, sapo. Você é maluco, irmão. Tamo, tamo junto. Tamo junto, mano. Tamo junto, mano. Eu Sim. falei pra ele, ele tava falando de melhores amigos, né? Eu falei que você era um dos melhores amigos é, que a gente desculpa. seguiu a carreira. Diz, tá maluco, te amo. Eu sei disso. Que... Assim eu vou chorar. Tá Quando eu sair daqui, eu te ligo, tá pai. Tá bom, tá tudo certo. Você tá doido? Tá? Ô, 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 ô Luizão. Vamos almoçar? Vamos tomar aqui almoço é, o almoço terça-feira? É. Eu, Edilson, você, é você, o, Paulo, o Nunes. Paulo Nunes e o Vampeto. Se tiver para São Paulo, vamos ou, ou jantar? Pô, Ivan, cara, eu vou lá para a Tô, meu tio, meu tio com mais amo tá tá morrendo, cara. Eu vou para lá sábado. Ah, Sabe, tá, tá bom. Terminal, cara. Não, tá bom. Vai lá não, se despedir não, dele. Poxa, então. poxa. Senão eu, eu irei ir com o maior prazer, mas tá, não tem como. Cara. Então tá bom. A gente se encontra, a gente tromba mais pra frente. Tá bom, Luizão? Tá bom, vamos sim. fala, valeu, irmão. Fica bem, um beijo grande beijo, pra você aí. Irmão. Fica com Deus, mano. Beijo, valeu. beijo. Valeu. Valeu. Rapaz do céu. É impressionante como os caras são de verdade, né? Não, tá brigado com o Edilson, eu amo o é Edilson, tá é, maluco. Tudo que você, sabe por quê, Edilson? Porque você é muito de verdade, né, mano? É, né? Eu sou um cara. Assim, é legal, né? Eu não, não, não acho isso. Vamos dizer assim. Ah, eu acho que todo mundo tem que ser de verdade, sabe eu, não, eu acho que todo mundo teria que ser assim, de verdade mesmo falar o que acha e tudo. E o cara não tem personagem, sabe? Eu acho que deveria ser assim.